O prefeito Eloísio do Carmo Lourenço revelou a dívida da prefeitura. O total de dívida fundada é de R$ 54.760.000. Também encontra-se em aberto mais de R$ 7 milhões devidos ao INSS e R$ 43 milhões que a administração passada deixa para a prefeitura. No total, são mais de R$ 104 milhões negativos. Essa dívida, nesse momento, nesse montante, nós não temos recurso suficiente para saldar com isso, saldar e pagar isso imediatamente. Então, se todas as pessoas que estiverem aqui, evidentemente, nós não temos 30 milhões para fazer o pagamento. Para esclarecer todos os valores das contas, o secretário de Fazenda, responsável pelas finanças do município, teve a palavra. Se começarmos o trabalho, nós encontramos nas contas dos bancos R$ 1.700.000 livres que a prefeitura pudesse operar. E já sabendo que nos dias 4, 7 e 8 nós teríamos compromissos com guarda-mirim, com FGTS dos servidores e com precatórios. Então esse total deu R$ 1.300.000. Então vocês vão observar que livre mesmo ficou para nós R$ 400.000. O ex-prefeito Paulo César Silva, em entrevista no fim do seu mandato, avaliou a dívida que deixava. Nós estamos nos empenhando muito aqui para deixar o mínimo possível. Eu, quando recebi com R$ 58 milhões só de dívida fundada, ou seja, empréstimos, parcelamentos e tal, e vou entregar com menos de 50 milhões, ou seja, a dívida fundada, aquela que vem de anos, que é parcelamento, que já está previsto, eu vou entregar num valor muito menor do que recebi também. Sabendo da situação financeira que a Prefeitura Municipal de Poços se encontra, o prefeito encontra alternativas para desafogar o município. Nós já tomamos uma série de medidas, né, em todos os setores, em todos os serviços. Primeiro, algumas delas, como contenção de horas extras, e estamos fazendo uma análise muito criteriosa em relação a isso. Estamos com várias medidas em relação aos carros, em relação à própria administração, para que a gente reduza realmente o gasto ao máximo possível. Questionados sobre a possibilidade de aceitar um repasse de R$ 25 milhões do DME, o prefeito afirma que é possível, mas depois de saber a legalidade da situação. Nós estamos fazendo agora um trabalho de ver qual que é a melhor forma de utilização desses 25 milhões. Estamos fazendo um trabalho também junto à Procuradoria para analisar a legalidade dessa transferência, uma vez que se for ilegal a gente vai fazer devolução do recurso. Enfim, estamos fazendo tudo para a gente cercar da melhor forma possível para que a gente possa dar uma resposta para a população sobre a dívida, uma resposta para a população sobre a utilização dos 25 milhões e, ao mesmo tempo, para que a gente consiga fazer com que o nosso município, o serviço não fique comprometido. Ainda na coletiva, o prefeito, junto com o secretário de Fazenda, anunciaram um orçamento para 2013. A prefeitura tem uma receita total estimada para 2013 de R$ 445 milhões. Desses R$ 445 milhões, 258 é o que nós esperamos de receita, de arrecadação própria, IPTU, ITBI, ICMS, ISS, nós devemos estar arrecadando 258 milhões. E as despesas previstas para esse ano, dentro do orçamento, chegam a 430 milhões.